Pessoal, bom dia. Tô aqui com o nosso modelinho de veludo, novamente mostrando para vocês. Ó, a câmera agora tá bem melhor, dá para vocês verem o detalhe do tecido, da costura. Ó, esse aqui é o de ondas. Ele é todo sobreposto. A costurinha dele, o desenho dele é um sobreposto. Ó. Ele é um tapetinho fininho. Ele tem menos de um centímetro de espessura. Ele é bem fininho. Como já disse em alguns vídeos, ele é bem levinho. Ó, pode dobrar ele. Ó, tô dobrando ele aqui. Ó, ele não fica enrugado. É um modelinho gostoso, não acumula sujeira, limpeza diária, aspirador de pó. É um tapetinho super confortável, super gostoso do toque, tanto quando você toca quanto quando você pisa nele. A basezinha dele, como em todos os nossos modelos, é antiderrapante, não escorrega. E os modelos de veludo dá para ser confeccionado em qualquer cor, em qualquer modelo e em qualquer tamanho. Se você tiver um projeto, quer colocar um tapete personalizado, indicamos o modelo de veludo não para uma área de fluxo de gente, mas sim para uma sala de estar, para um quarto. É um tapete confortável e excelente para esses ambientes.